Entrou, aqui a recepção, aqui eu vou mostrar uma área social, pra cá tem uma capelinha, um lugar para você curtir, ali embaixo umas redes, vamos conhecer de pertinho cada lugarzinho, bora! Aqui tem uma capela, estilo chalé, de frente para esse laguinho, olha que charme. E ali, vizinho do camping, é um restaurante bem afamado aqui na região, bem legal. Então, você não precisa nem sair do camping se você quiser curtir o restaurante, só passar para lá, curtir a sua comida, o seu almoço e voltar para o camping.